Aí, galera, a quantidade de pato. Rapaz, vamos devagar aqui para ver se... Tinei, pode abrir, Tinei. Aí, pode ir nessa posição aí. Pode ir até mais rápido um pouco, antes de poder pegar esse freno. A garçona voando aí, ó. É, galerinha. Todo lugar que nós estamos indo pescar, esses caras estão chegando primeiro que nós. Será, Tinei, se ficou algum... Olha a quantidade de pato, rapaz. Ó, galera, pena que é uma câmera de esporte, né? De ação. Se fosse uma câmera profissional mesmo, com zoom, vocês iam ver. Olha, Tinei, a quantidade de pato já tá aqui dentro da água aí, ó. Ó, Tinei, pode jogar pra cima, Tinei. Só pra nós ver os bichão voando aí. Ah, moleque, retado esse bicho. Isso aí faz uma... É, um prejuízo, um estrago. Eles vão tudo lá pra frente, ó. Aí depois, se você manda também depois desse vídeo, né? É pato demais, ótimo. Só ali já foi já uns 1000 já. Ainda ficou mais uns 800, ó. Aí te lembra, você paga pau, viu? Ai, seus prejuízos. Olha os prejuízos aí. Tá parecendo um papelão aqui. É. Imagina, Tinei, se ficou peixe ali pra nós. E o problema é que eles vão voando e vão lá pra frente. Daqui a pouco estão lá na beirada aqui, não vão pescar, ó. Entrou tudo lá no meio, ó. E aí, irmão, olha uns dois voando ali, ó. Forte demais. Galerinha, gostou do vídeo? Vai dando like aí. Vamos preparar aqui para nós dar umas tarrafadas ali no Pesque Pague ali, ó. Show de bola. Quer arriscar para ver, né? Se nós estamos pegando aí. Véi, é mais fácil vir um biguai do que um peixe, mas sabia? Ixi. Vixe, eu esqueci de mostrar. Pois é. Aí você vê. A bagaceira, coco. Tá tira devagarzinho, meio devagarinho. Você pegou um castigo. Se peixe tiver peixe, é peixe é besta, viu? Aí um aqui, ó. Ah, não. Qual? É, velho. Você falando, tá falado, viu? A experiência. Não mandou, não. Se os biguá tá aqui, de peixe fazendo o quê, hein? O pato, quando ele chega no local, ele chega pescando. É igual a nós. Depois que pesca, não tem mais peixe, eles vão descansar. É. E outra coisa, o peixe não volta, ele tava tudo aí. Não, tô dizendo, aquele cachorro que tá lá dentro, ele tá vendo é peixe lá. Aquele dia ele tava tentando pegar lá. Tem um ali, ó. Mas, bem, que manga é aquela, meu? Que delícia de manga. O que eu falei pra você, meu, que tinha tocado pra cá? Falei pra você, galera, não falei? Não, você falou que o bicho tava lá. Não, não, falei que tinha tocado, os patos pegou os peixes pra cá. Aí, galera, vocês assistiram e com certeza vocês viram aí. Tá ligado, não? Caracas, velho. Aí, galerinha. Luxo. 5, meu, 5. Ô, oh, Jesus. Luxo da Bahia aí, ó. Deus é maravilhoso. Não é rosa, não, viu, Tinema? Eu sei, que pare dele, da boa. Só. Mas você é boa, velho. É as montanhas que esse peixe aqui é o melhor peixe que tem pra assar, velho. Pra assar, ô, velho, fala isso, eu tô com fome. Mais outra? Ué, velho, tô de bastante água, viu? É, velho, daí não embala de ti, nem não, viu? Deixa eu tirar o peixe primeiro. Não fico mexendo, né, velho? Você perde a filmagem. É mesmo. Tá tendo duas rosas embaixo aí, ó. E essa aí é o quê? Essa aqui é uma gordona. Nossa, que legal, viu? Poxa, galera, muito boa essa tarrafadinha aqui, viu? 5? Especialidade. Olha lá pra você ver o meu cachorro, tá melhor. Ele tá vendo peixe aí na manha. Outra. Olha, que começaram a atrapalhar aí. Agora o prefeito começou a receber mensagem agora. Esse Deni. Os caras de novo remo. Parece que tem um. Ali. Trem assim, tá? Eu vou procurar uma borracha bem legal, vou botar nesse ali. Eu vou pescando aí, meio, vou observando se eu acho, não, sabia? Um pneu de moto que é bom. É. Ô, oh, beleza. Depois tirar pra rosa. Três, hein? Três boas, hein? Pois é.
A noite, né? Isso, olha o que pontou aí. A noite, vou queimar as costas. O que foi, velho? Sol. Ah! Tá dando o moleque sal com fome. É, velho, tá chegando mensagem aqui. Acude. Ixi. Tá doido, viu? Daqui a pouco eu vou mudar de chapéu. Mais outra? Opa! Essa é a última, né, velho? É. Dá pra você dar outra no mesmo lugar, velho? É a última dessa tarrafada aqui, viu, velho? Véi, dá pra pegar pra dar uma. Olha lá, velho. Cachorro tá, velho? Tá firme, velho. Vai tá lá, ó. Tivesse tanto peixe assim que nem tá correndo atrás aí. Poxa, tem um negócio aí no na tarrafa. Se for um camarão. Ia tá com um mata-boca, ó. Tá cara, pois é. Hein, véi? Tem um negócio da tarrafa. Se for um camarão, eu vou pegar pra mim, viu? Da tarrafa? Sim. Nessa malha aqui? Nessa malha aí. No saco da tarrafa. Mas não vai ter, não. Se for um camarão. Desse tamanho, ó. Se fosse a tarrafa da mais pequena, eu boto até uma pezinha, velho. Mais embaraçado, mano. Só se for, mas é difícil. Muito boa. Pegar duas rodas. O Licanu pegou uma cidade um dia bonito, tá rápido. Não, nós não pega, bicho. Eu acho. Já passou da hora de nós voltar na cidade. Pois é, mas 2 quilos, o Licanu pegou um dia aí. Eu acho que nós vamos pegar uma hora. Agora o problema é que elas não são tilápia de raseiro, não. Elas são mais de fundo. Vamos na marra. Pau? Uma garrafinha já está, depois eu peguei ela. Ó, bateu um aí. Até que fim. É nada. Até que fim chegou um aí. Ficou bonito, viu? Fazer a festa da galera. Animar. E não é as bichonas, não. Vai pra conta. Mais uma. Venha. Deu pra. Aí, vou começar a pegar esse lá pra agora, viu? Para. Batendo já duas. Bom, Godô. É uma do Congo. E Antônio do Congo. Congo, dó. Prático. Oh, beleza. Pesado. Vou pegar uma porque não tem peixe. Aí. Uma perrelinha. Galera, perrel a gente chama aqui de peixe pequeno. Pegou essa aí, Tilly? Você não pegou, você vai ver. Pode estragar. Olha como é que consegue sair, bicho. Aí é cagada, deixa. Pode dar uma tacada na tarrafa. É. Eu acho que ela pegou e arriscou e ter sorte. Tem uma pinha lá que pode estragar a tarrafa. Só que tem a coisa, só que ela rompeu pra frente e se ferrou aí na frente agora. E o nosso amigo Donatello aí. Tartaruga ninja. Vai pra água, vai. Olha que salamilo. Engraçado, esse sujeito aí andando fora da água é uma lentidão na água para 1000 por hora.
Os caras tentando pegar o barco, lá vai dar as voltas. Estive aguardando o barco. Aí, Jessa. Não pegamos um peixe aqui, né, velho? Esse cantinho nosso aqui. Agora? Ah, sei que agora. Conguinha. Vamos mudar de lugar? Pode dar um tal aqui, né? Galera, vamos mudar de lugar, daqui a pouco a gente volta.